Imperatriz cresceu muito nos últimos anos e a infraestrutura da cidade não acompanhou seu crescimento. E com isso, a população tem sido obrigada a enfrentar intermináveis engarrafamentos, o que dificultam a chegada ao trabalho e a volta para casa. Mas, pensando nisso, o nosso deputado federal, Davi Alves Silva Júnior, ou Davizinho, apresentou uma maquete de duplicação da BR-010 no valor de mais de 200 milhões de reais, o que muitos diziam ser uma obra eleitoreira, hoje se torna realidade. Não é isso mesmo, Davizinho? É isso mesmo, Yasmin. Em 2010, quando apresentei a maquete da duplicação da BR-010, muitos não acreditavam. Hoje se torna realidade em nossas vidas. Comigo não tem mentiras, é simplesmente trabalho. No dia 7 de outubro, quero contar com seu voto. Davizinho, 2211. Vamos lá, meu povo, agora é pra valer. De novo é Davizinho, voto eu, voto a você.